E nós estamos na Ourika Chevrolet e nesse mês das mães, muita promoção, muita novidade aqui na Ourika. Tudo bem, Cantarello? Tudo bem, Abner. Bom dia. Bom dia. Quais as novidades e promoções que as mamães irão conhecer nesse mês aqui na Ourika? Bom, Abner, todo mês de maio, né? A gente tem que fazer uma grande promoção, uma grande homenagem para o Dia das Mães, porque elas merecem. E nós aqui da Ourika estamos cheio de promoção para o Dia das Mães, tanto no departamento de serviço, como vendas de veículos novos, seminovos, parte de consórcio. Todo o departamento está voltado esse mês para grandes promoções para o Dia das Mães. Muito bem, Cantarello. Todos os setores então com promoções aqui na Ourika. E é isso que nós vamos acompanhar a partir de agora no nosso programa. Vamos lá. Você quer trocar de carro, comprar um carro novo? Vamos falar com o Ricardo, que é o gerente de vendas aqui da Ourika. Tudo bem, Ricardo? Tudo bem, Abner? Tudo ótimo. Eu quero saber quais as promoções para o Dia das Mães aqui na Ourika. Abner, não é somente o Dia das Mães aqui na Ourika, tá? É o mês inteiro. Então, o mês inteiro das mães vai ser promoção aqui na Ourika. Confira essas ofertas. Vamos lá. O Classic, pessoal, nós temos a partir de R$24.990. Esse carro tem o seguinte, pequena entrada e parcelinhas de R$ 299. Por mais R$ 1.490, você vai levar direção hidráulica, airbag, trava elétrica e alarme. Isso são tudo kit original, é só o Ourika tá fazendo. O Cruze com IPVA total pago, total de 2013, é muito barato. O Cobalt 1.4, mais R$ 1.990, você leva motor 1.8. Esse carro nós estamos dando documentação grátis. E a linha Agile é LTZ a partir de R$ 39.990, com documentação grátis também. Agora vamos falar da S10 Diesel, que é essa caminhonete fantástica. Ricardo, qual a promoção para a S10? S10 está muito boa a promoção dela, tá? A linha Diesel LT e LTZ, 50% de entrada e o saldo em 24 vezes, taxa zero. É só aqui na Ourika. Ourika é mês das mães Chevrolet. Vem pra cá. E tem mais promoção, vamos acompanhar. Olha, aqui na Ourika Chevrolet, todo mundo ganha, todo mundo tem desconto. Vamos falar com o Barreto, tudo bem, Barreto? Boa tarde, tudo bem, tudo ótimo. Barreto, quem mais tem descontos especiais aqui na Ourika Chevrolet? Pra quem é produtor rural, tem desconto numa Montana de até 14% de desconto. Levando em consideração que você tem CNPJ, você pode comprar uma Montana com até 16% de desconto e uma S10 com até 12% de desconto. Taxista e deficiente físico, você pode ter desconto de IPI, de ICMS, os dois juntos. Vem aqui, a gente vai passar todas as informações, como ter desconto também de IPVA, tudo. Todos os clientes têm a maior vantagem de se comprar aqui direto de fábrica, intermediado pelo grupo Ourika. Muito bem, Barreto, muito obrigado. Olha só quantas vantagens você tem aqui na Ourika Chevrolet. E tem mais promoção para o mês das mães. Vamos acompanhar. Agora eu estou com o Ricardo. Tudo bem, Ricardo? Tudo joia, né? Tudo ótimo. E aqui na oficina, as mamães terão alguma promoção especial? Para todo mês de maio, a Ourika sempre faz promoções de peças e serviços para as mamães, tá? Comparecerem aqui para fazer as revisões. Então, a gente, esse mês de maio, a gente está com promoção de serviços e peças, né? O serviço sempre com desconto especial. E as peças e a revisão a gente vai fazer em 5 vezes no cartão. 5 vezes no cartão e tem mais promoção. Vamos falar dos seminovos agora. A qualidade dos seminovos da Ourika você já conhece. Agora vamos falar com o André das promoções. Tudo bem, André? Tudo ótimo, mais uma vez aqui com a gente. Mais uma vez. Aí as promoções para os seminovos para o mês das mães? Bom, no mês das mães a gente vai ter uma promoção legal. A mãe que comprar o carro vai ganhar tanque cheio e transferência grátis do veículo. Olha que legal, tanque cheio e transferência grátis. E os carros são? Revisados com garantia Ourika. Muito bem, Ourika Chevrolet, vem para cá. E depois de todas essas promoções que vocês viram, só falta o convite. Yeah!